somos todos. Bem, gente, vamos a um dos nossos vídeos sobre a notação científica. Para iniciarmos o processo da notação científica, vamos aqui uma pequena revisão sobre as potências de base 10. Para a condição das potências de base 10 com expoentes positivos, nós podemos citar o seguinte: o 10 elevado a 1 é igual ao próprio 10. 10 elevado ao quadrado é nada mais, nada menos, duas vezes em produto a base 10, que chegamos então ao 100. 10 vezes 10. O 10 elevado ao cubo é o processo anterior da base 10 ao quadrado, aumentando mais um 10, que nós temos 10 elevado à terceira. Ficamos com 10 vezes 10 vezes 10, igual a 1.000. Bem, senhores, então, nós temos aqui uma pequena revisão sobre o processo do expoente positivo da base 10. E o caso dos expoentes negativos? Nós temos alguns exemplos, no caso aqui, três exemplos sobre esse processo. O item A, temos 0,1. Senhores, a leitura de 0,1 é 1 décimo. Então, você escreve a fração 1 décimo, que em outras palavras é 1 sobre 10 elevado a 1. Outra maneira de você escrever 1 décimo na potência de 10 é o 10 elevado ao menos 1. Ou seja, 1 décimo expresso em potência de 10 é 10 a menos 1. Da mesma maneira, como lemos o item B, 1 centésimo, ou seja, escrito isso em forma fracionária, 1 centésimo, assim como 1 décimo, é o 1 sobre 100, que nada mais, nada menos, já sabemos que 100 equivale na potência em 10 ao quadrado. E isso como fica na dependência de 10, ou da potência de base 10? 10 elevado ao menos 2. Então, 1 centésimo, podemos trabalhar com ele valendo 10 ao menos 2. E 1 milésimo, gente, podemos dizer, assim como os dois anteriores, é 1 sobre 1.000. Mas quem é 1.000 na base 10? É o 10 ao cubo. Então, podemos dizer que é 1 sobre 10 ao cubo, que é expresso na dependência de 10, 1 milésimo é 10 a menos 3. Então, senhores, temos aqui uma pequena revisão sobre os números de base 10 na condição dos expoentes positivos e na situação dos expoentes negativos. Deixamos também aqui um quadro da revisão dos 10 primeiros. As 10 primeiras potências de 10 na condição dos expoentes positivos, né? 10 elevado a 1, 10 ao quadrado, 10 ao cubo, 10 à quarta. Como você faz isso rapidinho? É só você verificar o expoente, né? Você escreve, por exemplo, em 10 ao quadrado, você escreve o 1, né? E ao seu lado direito do 1, você usa dois zeros. Porque vimos que 10 ao quadrado é o 10 vezes 10, que é 100. Mas se você quiser fazer de vez, o processo é esse. Da mesma maneira, 10 ao cubo. Ora, jogamos o 1, à sua direita você usa ou coloca três zeros. Que vimos também que 10 ao cubo é 10 vezes 10 vezes 10, que é o 1.000. 10 à quarta, jogamos o 1, e à direita deste 1 você usa 4 zeros. Ó, o expoente, ele nos fornece o número de zeros que você usa à direita deste 1. 10 elevado a 8, você escreve o 1, à direita do 1 você coloca, no caso, 8 zeros. 100 milhões aqui no caso, não é? E assim por diante.
Gente, uma que você não pode esquecer é que 10 elevado ao zero é 1. E na condição dos expoentes de base de 10 com expoentes negativos, ou seja, nós temos 0,1, que é 1 décimo. Vimos há pouco que é o 10 elevado a menos 1, passado a numerador. 1 centésimo é 10 a menos 2. 1 milésimo é 10 a menos 3 e assim por diante. Como é que você passa de vez, digamos assim, da condição decimal para a base de 10 com expoente negativo? Você conta quantas, você escreve 10 e conta quantas casas decimais você tem após vírgula. Aqui nós temos em 1 milésimo, você tem 3 casas decimais após vírgula. É por isso que você usa o menos 3. Nesse caso, de você ter 0,000001, né, você vai escrever como? Ora, você escreve 10 e conta ou verifica quantas casas nós temos após a vírgula, inclusive com 1, hein? Inclusive 1. Então nós temos 6 casas. Então você escreve 10, põe a menos 6. E assim, senhores, vai, por exemplo, essa que tem 9 casas após vírgula, você escreve 10 e expoente é o menos 9, né? Caso 9 casas decimais após a vírgula. Então, senhores, aí uma pequena revisão sobre as potências positivas e negativas do 10. Senhores, mas vamos aqui iniciar o processo da notação científica, que é o objetivo desse vídeo. Mas antes disso, vamos aqui fazer ainda uma pequena revisão. Vamos escrever números na forma da potência de 10. Por exemplo, 20. Como você vai escrever 20 usando a potência de 10? Ora, 20 podemos dizer que é o 2 vezes 10. Ou seja, 2 vezes o 10 elevado a 1. Como podemos escrever 4.300? Ora, escrevemos 43. Quantos zeros temos nesse inteiro? Dois zeros. Então, fica 43 vezes 10 vezes 100. Mas quem é 100 na potência do 10? É o 10 ao quadrado. Tá aí a necessidade de você conhecer as potências do 10, né? O item C. 92 mil, olha lá, vai ficar como? 92 vezes 1.000, mas quem é 1.000? É 10 elevado ao cubo. Ficamos então com 92 vezes 10 ao cubo, expresso na potência de 10. Gente, se temos 5.360.000, vamos escrever o 536, temos, ó, 1, 2, 3, 4, 0, vai ficando 536 vezes o 10.000. Ora, mas quem é 10.000 na base 10? É 10 à quarta. Finalmente, senhores, se temos 8.760.500, como vamos escrever isso na base 10? Vamos trazer a vírgulazinha bem para cá, né? Fica 76, aliás, fica 87.605 vezes 100, né? Olha só. Quem é 100 é o 10 ao quadrado. Ou seja, ficamos com 8.760.500 expresso em uma das maneiras de base 10, 87.605 vezes 10 ao quadrado. Bom, senhores, por sua vez, e a condição da potência de 10 em decimal? Olha só, como lemos, 3 décimos é 3 sobre 10. Olha só, aquela volta que nós fizemos há pouco, quadro anterior. 3 sobre 10 é, olha lá, lembrar. Se temos o número n numa condição fracionária de a, número qualquer real, sobre 10 elevado a n, como vamos ou podemos escrever de outra forma essa fração? Se repete a condição ou o valor do numerador e multiplica pela potência de 10 elevado a um expoente negativo.
É o caso, né? Nós temos 3 vezes 10 subtendentes elevado a 1. Mas vai ficar como nessa notação da potência de produto de 10? 3 vezes 10 elevado a menos 1. Se temos 13 centésimos, gente, como vai ficar? 13 sobre 100, que é 10 ao quadrado. Fica então 13 vezes 10 ao quadrado, que trazendo para essa escrita, ou essa apresentação, ficamos com 13 vezes 10 a menos 2. 0,457, ou seja, 457 milésimos, 457 sobre 1.000, que em outras palavras é o 457 sobre 10 ao cubo. Chamando a condição da potência de 10, lógico, passa a ser com expoente negativo, 457 vezes 10 a menos 3. 1 inteiro e 48 centésimos. Ficamos então com 148, duas casas decimais, ó, assim como três casas você usa denominador 1.000, duas casas decimais chamamos denominador 100. Então vai ficando 148 sobre 100. Ora, mas quem é 100? É o 10 ao quadrado. Como fica então 1,48, ou então inteiro e 48 centésimos, na condição de expoente negativo da potência do 10? 148 vezes 10 ao menos 2. E ainda, gente, 87 inteiro, 6.350 décimos de milésimos. Vamos escrever, ó, 87 fica a depender de 876.350 sobre quantas casas decimais? 4 casas, que é o nosso 10.000. Mas quem é 10.000? É 10 a quarta. E 10 a quarta elevada ao numerador, né? Ele passa a ficar 10 elevado a menos 4. Ou seja, uma passagem que vamos detalhar aqui um pouquinho, ó, ficamos a depender de 876.350, mas esse zero aqui ainda dá para a gente chamá-lo para uma potência de 10. Ou seja, é 87.635 vezes 10 elevado a 1, que é o 10. Aqui dá para a gente multiplicar produto de potência de mesma base. Ou seja, vamos repetir a base, somar expoentes. 1 com menos 4, ficamos a 10 elevado a menos 3, ou seja, 87.635 vezes 10 a menos 3 é a expressão de 87 inteiros, 6.350 décimos de milésimos, na redação, digamos, da base 10 elevado a expoente negativo. Bem, gente, é então lembrado, um reforço para a redação de potências de base 10, na dependência de valores com expoente do 10 na notação negativa. Bom, vamos então agora sim iniciar a notação científica propriamente dita. Que vem a notação científica, que é uma notação largamente usada no estudo da física, né? O início do estudo da física consiste em você escrever número através de um produto da forma. Digamos, o número x está na forma de A vezes 10 elevado a n. Ou seja, a notação científica consta de você escrever um número dependente de uma potência de 10. Agora, com algumas condições de existência. O nosso número x, essa parte que é o número que antecede em produto a potência de 10, esse número sempre você deve usá-lo como sendo um número real, que seja maior ou igual a 1, ou menor do que 10. Repetindo, maior ou igual a 1 e menor do que 10. E o n, que é o expoente do 10, né, ele pode ser um número inteiro qualquer, ou seja, pode ser positivo e pode ser negativo. Então, a redação ou a notação científica, você escreve ou vencer o número na dependência de um produto, de um número real, que seja apresentado como um real de 1 até menor do que 10,
vezes 10 elevado a um expoente, que pode ser um valor inteiro qualquer, ou seja, positivo ou negativo. Senhores, vamos aqui a alguns exemplos. A notação científica de 200 é o 2 vezes 10 ao quadrado, onde nesse caso o A, que é o valor que antecede a potência do 10, nesse caso é o 2, e o N, né, que é o expoente do 10, é o 2. No caso de 5 milhões e 800 mil, a notação científica é 5,8 vezes 10 a 6. O A, nesse caso, é o 5,8, né? E o N, 6. No caso deste número, 3 trilhões, né? 400, 3 trilhões 400 milhões, né? Podemos dizer que unidade, milhar, milhões, bilhões, 3 bilhões, desculpa aí, né? 400 milhões na notação científica. É 3,4 vezes 10 elevado ao 9. Nesse caso, o A é o 3,4 e o expoente N é o 9. E aí vai, né, senhores? Esse número aqui que é exageradamente grande, expresso na notação científica, 9,45. Né, que é o número que está satisfazendo a condição do A, ó, todos eles devem ser valores reais do 1 até menor do que 10. E o N, no caso expoente, 15. E esse número aqui exageradamente pequeno, podemos dizer que é o 8,5 vezes 10 a menos 9. O A, né, repetimos, está na condição de existência, entre o 1 ou do 1 a menor que 10. E o N com expoente negativo. Bem, gente, vamos tentar transmitir aos senhores como se faz de um processo bem prático essas notações. Bom, aqui ainda um reforço da definição, apresentação do número X na notação científica. Repetimos aqui o nosso caso real A, né? Que é um valor real do 1 até menor do que 10 e multiplicado pela potência do 10, onde aqui vamos dar mais aqui um detalhe. O N pode ser um positivo, pode ser um inteiro positivo, quando representamos números grandes. Então, um detalhezinho, né? Este N, expoente do 10, se trabalha com ele positivamente, com um valor positivo, quando você está a representar números exageradamente grandes, né? E, por sua vez, este N, nós trabalhamos com ele negativo quando estamos representando números pequenos. Então, guarda, né? O expoente do N já é uma pequena mensagem. O N, quando você trabalha com números exageradamente grandes, ele é o positivo. E quando é exageradamente pequenos, você trabalha com ele negativo. Exemplo simples: o x valendo 5 mil, podemos dizer que fica 5 vezes 10 ao cubo, que é 5 vezes 1.000, né? Uma maneira, você pode representar 5 vezes 10 ao cubo. Muitos autores trabalham com 5,0, né, na condição do 5 inteiro vezes 10 ao cubo. E aqui, senhores, 3 milésimos, temos 3 vezes 10 ao menos 3, né? 3 milésimos, 3 sobre o 1.000, pode ser apresentado nessa forma. Então, como o 3 aqui é inteiro, podemos simbolizá-lo como 3,0 vezes o 10 a menos 3. Bom, gente, agora vamos aqui à regra prática para números que venham ser maiores do que 1. Como procedemos? Deslocamos a vírgula para a esquerda até atingirmos o primeiro algarismo do número. Vamos vendo aqui esse caso no exemplo 2.000. Ó, vamos deslocar a vírgula para a esquerda até atingirmos o primeiro algarismo do número. Em seguida, vamos à redação. O número de casas deslocadas para a esquerda, nosso caso aqui que são três, né, nos fornece, digamos, ou corresponde o expoente positivo da potência de 10. Então, gente, um detalhe que você tem que guardar: quando você desloca, digamos, a vírgula para a esquerda, porque em 2.000 subtende-se que a vírgula está após esse último zero, deslocado para a esquerda até antecipar o primeiro algarismo,
ficar naquela condição do valor do A, que no caso aqui será o 2, este deslocamento nos fornece justamente o expoente da potência do 10. Ou seja, aqui ficamos como? Com 2 vezes 10 ao cubo expresso na potência decimal, que é nada mais, nada menos já a redação, né, da notação científica. 2 satisfaz vezes 10 ao cubo. No caso, gente, 76.251 inteiros e 3 décimos. Vamos deslocar, vírgula, 4 casas decimais até atingir o primeiro, né? Primeiro algarismo do número. Aqui é o caso do 7. Vamos trazer a vírgula para cá, ó. Antecipamos, ou seja, deslocamos, melhor dizendo, a vírgula quantas casas? 4 casas. Então, como você vai escrever isso? 7,62513 vezes 10 elevado a quanto? Deslocamos 4 casas, 10 elevado a 4. Tá? Nesse número, vamos deslocar a vírgula. Ó. Nós temos a vírgula bem aqui, né? Vamos deslocá-la até o 3, ó. Ou seja, vamos deslocar quantas casas? 3, 6, 9. Vamos ficando então, gente, com 3,4 vezes 10 elevado a 9. Então, senhores, aí uma das maneiras práticas e rápidas de você fazer notação científica com números maiores do que 1. Mas vamos ver mais aqui um reforço. A massa da Terra é aproximadamente esse número astronômico aqui, né? De quilogramas. Então, senhores, para escrevermos esse número em notação, você vai lá, subtende-se que a vírgula está aqui após esse último zero, vamos deslocar quantas casas? Ela vem 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 24, né? Que vai ficar bem aqui a vírgula, ó. Até o primeiro algarismo, né? Então, senhores, ficamos a depender de quem, ó, com esse deslocamento? 5,98 vezes 10 elevado a 24. Por sua vez, a velocidade da luz no vácuo é em quilômetros por segundo. 300 mil, né? Quilômetros por segundo. Isso aqui expressa em notação. A vírgula vai deslocar-se, ó, 3 até o primeiro lá, ó. Tem antecipado aqui pós 3, né? Ficamos a depender de 3 vezes 10 elevado a 5, né, gente? Quilômetros por segundo. Notação da velocidade da luz em científico. Notação científica. O diâmetro da Terra medido na linha do Equador possui cerca de 13 milhões, né, de metros, né? Isso na notação científica. Vamos deslocar a vírgula quantas casas, gente? 3, 6, 7. Tem antecipar aqui o primeiro. Ora, se assim será feito, vai ficar 1,3 vezes 10 elevado a 7 metros. Então, senhores, aí, no caso, um pequeno treino sobre essas notações com números maiores do que 1. Agora, vamos para os menores. Na condição de você ter que escrever o número na notação científica, que o número seja menor do que 1, como procedemos? Deslocamos a vírgula para a direita, até atingirmos o primeiro algarismo diferente de 0. No caso aqui, nós vamos trazer a vírgula, que está aqui no 0,0008. Vamos trazer até após o 8 aqui, né? Atingimos o primeiro. Então, nós, digamos, deslocamos essa vírgula quantas casas? 4 casas. E o que é que vai acontecer com isso? O número de casas deslocadas para a direita corresponde a quem? Ao expoente negativo, tá? Quando vem para a esquerda, o expoente do 10, da potência do 10 é negativo. É o caso, né? De 8 milésimos, décimos de milésimos, desculpa, fica aqui 8 vezes 10 a menos 4. Repetindo, deslocamos a vírgula 4 casas até atingir o elemento, primeiro elemento, melhor ainda, antecipando, né, o primeiro elemento do número, e contamos quantas casas. Se você faz o deslocamento da vírgula para a direita, o expoente negativo, o expoente do 10, né,
da potência de 10, ele é negativo. Olha só aqui, ó, 0,000000, já 6 zeros aí, 3, 4, 5. Aí você tem que ver, né? Olha só, esse número, a potência vem para cá? Não, porque aqui ficaria 345, que seria o nosso A, e não pode ser. Poderia vir entre o 4 e o 5? Também não, né, gente? Porque ficaria, no caso, o A valendo 34. Mas vai, vamos chegar a 3,45. Então, nós vamos deslocar essa vírgula quantas casas? 3, 6 e 1, 7. Ou seja, vai ficando 3,45 vezes 10 é menos 7. Não esqueça. Expoente negativo devido à condição do deslocamento para a direita. E em 42 centésimos, ou 0,42, olha, a vírgula vai deslocar-se para depois do 2? Não, porque ficaria 42, né? Vezes a potência do 10. E não pode ser 42, pode ser 4, né? Então, a vírgula vai deslocar-se aqui apenas uma casa, ou seja, vai ficar entre 4 e o 2, e ficamos com 4 inteiros e 2 décimos, vezes 10 elevado a menos 1. Bem, aí então uma das maneiras, né, da forma prática, né, digamos assim, de você fazer o deslocamento, a notação científica para números menores do que 1. Mas vamos ver mais um reforçozinho. O diâmetro de um átomo de hidrogênio, aproximadamente essa coisa toda aqui, mínima, né? 0,3690 antecipando a 1. Então, a vírgula vai ficando onde? Após o 1, né, gente? Que é a condição do nosso A. Ou seja, vai ficando, então, com 1 vezes 10 elevado a quem? A menos 10, né? 1 vezes 10 a menos 10 metros. É a condição do átomo, do diâmetro do átomo do hidrogênio expresso na notação. Por sua vez, a duração de uma piscada de olho, na média de 2 segundos. Como expressamos 2 décimos de segundo, desculpa, na notação científica? Gente, essa vírgula vai ter que caminhar após o 2, né? Ou seja, vai caminhar uma casa e é para a direita. Então, vai ficar quem? 2 vezes 10 a menos 1. Caminhou uma casinha para a esquerda. E ainda temos a massa de um elétron em quilograma, que vale isso aqui, essa monstruosidade mínima, digamos assim, que vale valer como a vírgula vai deslocar-se o quê? Ó, lá vem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 vezes 3, 30, né? E aí vai ficar após o 9 aqui, né? O 9, o primeiro 1. Vai ficar, então, 9,11 vezes 10 a menos 31, né? No caso, 30 zeros mais o 9zinho aqui nos fornece o expoente negativo do 10. Então, senhores, aí um dos exemplos, né, os exemplos de treinamento ou noções para notação científica para nossos alunos que estejam com dificuldade. Deixamos aqui a seguir esses 5 questões, né, a quinta questão, por sinal, com 4 itens para vocês fazerem um pequeno treino. No mais, senhores, deixamos aqui um pequeno turismo na nossa terra sobre a nossa primeira igreja, né, que era considerada a capela de Nossa Senhora do Ó. E aqui nós temos a nossa igreja, né, que é a Igreja Matriz de Nossa Senhora da Conceição, tanto na sua parte externa, né, muito bela a nossa igreja, como na sua parte interna. No mais, senhores, valeu, um abraço, bons estudos e até a próxima.